Televidente, dank je voor het kijken naar ons. Ik hoor dat je wat te sintoniseren. Het is eigenlijk de brand new day show. Através de Dutch Caribbean TV. Kanaal 22 aqui na Corsau, Aruba. Kanaal 55, Seitar. En Aya, Telbo, Naboneiro, Kanaal 2. En mas o claro, nos diferente plataforma na Basin Martin, Seiba, ku Saintus Stations. Ik hoor dat je maar me indica, promet que é pausa. Nos tingen nos promet invitado, our first guest and our guest for the entire program today has arrived. He's next to me. But first, I would like to give you some information because he is the recipient of the Cola de Broad Prize in Curaçao 2019. And let me share some information with you regarding this prestigious prize for the culture and arts. The Cola de Broad Prize is the highest recognition for contributions to the arts and culture on the island of Curaçao and has been awarded since 1968. Categories are architecture, sculpture, dance, folklore, literature, music, theater, or scientific research. It is named after Nicolas Cola de Broad, who was a poet, writer, doctor, and also former governor of Curaçao, the first to be born in the Antilles, right on the island of Bonaire in 1902. And he also laid the framework for Dutch Antillean literature, and many of us has read his very famous literary debut, Mijn Zuster de Negerin. So that's some information regarding the Cola de Broad Prize, Premio Cola de Broad. And I'm so pleased, mi tassena contento, junto con mi, mi tassena opportunità di conversare con lei oggi durante the brand new day show. Per lo che tratta è sa qui, nos ting Cesario Jean-Louis. Cesario, bon simang, e welcome in the brand new day show. Contento con nos possinta conversare un rato. E pa bien, per lo che tratta. E premio Cola de Broad aqui. Danke. Sim, de minha parte também estou muito contente de ter o programa. Vou começar a botar uma pessoa para mim, roupa grande, tanto de baile, canto e o programa de televisão. Danke, danke. Você ama e eu bisabo. Eu só me tenho um apreço para o trabalho. Anto, é muito. Anto, para mim, quando você vai on air, me diz, uau, como é isso? Cesário, mas também, né? Beyoncé, Stevie Wonder, que nem passou. Turê, não é nem tabisa, Cesário Jean-Louis, Turê nem tá Cesário. Anto, como é isso? Anto, ora não tabisa, ora vou chegar status de um nome só, já vou saco, ba merece ese paso ba si Hopicos a través de ayanang papabuhay e honor dita un one name wonder. Okay. Anto pa mi ese ita Cesario. O Cesario, contanos, posa un tiki di bu historia, tu rende conoce Cesario Dance Creations, hopi di nos, incluso mua a pasador di Cesario Dance Creations, ta kumba a ba kumisa. Bosa bota di mayor Yukorsau e tambe migrante, mani hopi di nos, parte haitiano, kumba infancia tata, kumba experiencia infancia, sempre foi di den wih babaila, ta kong epida nang e abay pavo. Bosa kasi mendo mi bobisa foi di den wih babaila, mi rumanang mas grande ta kontami ku que hora que vou pisar me para balha me te clapa tiro dois passos para voar eigenlijk me tenho que pisar com me a começar no momento com habitante de nos barrio de barrio chiqui Batafir a decidir que está lando grupo de baile que muito anda em barrio tava da Marlon Brown Samuel então ela lando grupo de baile é tempo e me tava de 8 anos. Não se começa a balia cha-cha-cha com rock and roll, esse ainda estava tentando bem, é tempo. É o tempo, esse. Então, através do tempo, o grupo começa a balia folclore também. Mas, eigenlijk, me promei instrução de baile folclore mais, é com Marlon Brown. Ok, wow. De me 8 anos, depois, o barrio, eu tinha que abrir para outro, para não entrar, caminhar para a brug passar. Não se vai viver na Curalsberg. Parte arriba di Curalsberg, per caso l'idat e parte arriba e tava da ting nomber nang di nos baile nang folclorico. A mi tava da vivere di Mazurka Strat. Ah, so ting Tumba Strat, wow, si, tu resena si, wow. Mi tava da vivere di Mazurka Strat. Después lo mi contavo, chi caso l'idat Mazurka ha si. Jay, ma decidi di lante, mi messo gruppo di baile. Ma l'anno mi gruppo di baile, di un barrio, nos con nos, tra nos passo in Ambalia,
Anto mas se reconheci com duas pessoas que vou poder sanar ajudar-me. Duas pessoas, um de Nanta Ferres, Melvin Today, que estava a entrar na rádio e na televisão, Anto Orlando Clemência. E duas pessoas aqui, Melvin estava a ter um programa de juventude na marcha na televisão, Anto nos a apresentado em seu programa vários dias. Começa como amigo, que hora que tem buraco baixinho, nós damos em balha. Então, de temporada, com o grupo aí, Orlando Clemência estava a trabalhar com René and his Freedom Company. Então, eu estava a tomar les na ballet school, Les Infidas. E Nana, ela foi na mão e vai me ballet school. Na tomando les na ballet school, Freedom Company estava a ter um próximo show com a comissão Trariba. Só é tempo de estar de comissão treino para um show, um ano largo. Na comissão treino com Jesus Christ Superstar. Então, Enan Orlando vai comer na Freedom Company. Vou pensar, Enan Madrenta Farandula de Cossol. Yeah. Ma balia ku ballet school si den centro pro arte. Momesa e tempo nan e bota balia riba body overdekte na kurai school nan. Después a 50 bir centro per ta kurai school ta bota ta camino ku bota ta tin show. Jaina nan ku me balia ku Freedom Company den centro pro arte. E tu ma lesta ballet school e pressão de, hey, baile. Uhum. Eu arriba comissão assim. Mas comissão a baile de uma outra forma. Que me andi, mas comissão a baile como uma forma de teatro, de exposed riba stage. E coisa a drenta de mim que, em geluk, me dava da mira nada outra mais que aconteceu isso. Me acorda, nós estava da tati um vega xuxi, como muita hambúrguer. E a escola que tem show e aí aqui, nós turmos chamamos para ir na escola, vai como les. Les e filha tem balés. Você está bem? Tu está bem na les e filha. Assim nós estávamos a estar assim, então estávamos a estar quatro no chamamos. E Jainan, qual que foi nós, a tinha de minha cabeça de como nós trabalhamos balé profissional. Mas esse, o que ela bisabou, estava a algo usual que não estava a apoiar na corso, porque o tempo é outro fora de agora aqui. Agora aqui está mais fácil para um jovem dizer que você não é artista, não é bailarim, não é escultor. O tempo é a palavra que estava bem fácil para o jovem. Absolutamente. Me tinha que dizer, da coisa que preocupa-me, hobby. E hecho como estava na ballet school, quase me andei para o bicho, mas para turma amigo. Except de Orlando, que estava a abrir um romance de mim. De com, para sombra, no momento que Nanta mira, bota balia e acaba. Bom, porta-me amigo mais. Meu amigo, estou indo ombro. Ah, bom, não. Não sabe onde a teoria sai. Ah, me notava de compreender a teoria tampouco. Nem me nota compreender ainda tampouco, me nota interessar para compreender tampouco. Sim, já está. Pero, não, eu não estava tão usual. Eu não estava tão usual, me tinha que visa. Minha mama aceitou. Então, minha mama estava tão um de mim. Minha fé, de mais grande. Que hora que me tinha show? Onde que me tinha show? Etei. Pero, um dado momento, bota vira sem vergonha, como não tenho conhecido que com outra gente pensa. Sim. Compreende? Que botada a visa, pessoal? É apoio tá mais importante, não? De bom maior, não? Botada também apoiar isso aqui? Mi tata não estava também na coisa, mas, eu vi que era by Haiti, então, tinha uma decidir que eu estava estudando baile, não se vai Haiti, não se vai CKG. Mientras tanto, minha mama abriu a door e informação. Ela flestere, sim.
que me han di orelaja un rato a mí con eso y di ma comprende que potente show di by studia un cos cu baliamento, no? Chi che coita? Ho cominciato con tele, che cose da by bira, io chico e di bo po crio famiglia che cose? Mi di sicuro tata. E di ok, dallo ai. Anto misako si tatin qualche ken ken de cavolo bo soro pa queda true to those words that you told your father ku yes I can. Sì. Ma comprende e ora imitato bisami. Ok. Dal vai. Che mendi di parte di imitato tammi mai. Ok, che mendi for the rest pa me. The sky was the limit. Our babay Tilburg. Ahora que no conoce escuela es como Fontis, más ya conocido, conocido más en el mundo de arte, teatro, cultura, escena. Ahora voy a llegar y bo e cambio. Posso ti mia bossa non sa tenere con so bene ora mai nanta struggle un tiki panan pas an panan drenta ding e sistema a quizás e nivel di less nan cultura scena tabata ta dona un tiki struggle con abo a strome in con bo esperienza e nan tabata ta bota ti un tiki lucha bossa bota mande babisa babira sina siega pa bo passion ku basket sina mi sabu bailari ba carbón caliente lo bota bisa sí. When and sí, where con ese bon, abuelo eigenlijk es cosa da sin aquí el tiempo ahí no estaba de tin facilidad nan manera nos tin ahue tecnológico que me han di botín comanda potret pa nan nanda evaluar e potret manda dun abon contesta y ese estaba de ta un di e cosa dan cu o sea tiempo ma bai per reo cu de fundo tanto Shirley escuchaba tata con telefiesta que sea, ¿no? Sí. Tata su grupo y baile también. Anto a mí a bailando tanto Shirley by Merca. E información que puta hay de Jesús Mirei, ahora me llega Holanda. E cos con mi a inscribí pe. No estaba de cos con mi tata qué. Okay. Antes sí está Kiko. Ma inscribí para Dance Express. Minha informação com a minha aqui não, com Dance Express, eu estava de alguma maneira jazz. Aham, então é modern jazz. Sim, agora eu cheguei a Nana, não estava de ter coisa. Dance Express estava de estar, no qual que nós chamamos agora aqui, expressão criativa. Ok. Então eu não estava de ter que ser nesse momento, eu só vou começar, é tempo aí, base clássica, que me ande técnica da conta para, sí, nada sí. Outro. Então, dei-me. Promé tres lunas, ma va a escuela, ma va a ser mi mentor, ma va a dar con otra cosa que me quede. Ella sienta junto con el docente de clásico. El docente de clásico ha decidido que ese man va a observarme. Mi otra lección, entonces, me estaba de ti más de pasar over mi clásico. Okay. Me estaba de un struggle, sí, sí, sí. Con hasta me acuerdo con mi visa en cita. Esa que me tiene que conseguir, me te voy a ver con eso. No te queda. Y de dos cosas que estaba de un cosa que atrás, hope con mí, con un dado momento en el curso, me estaba de conocedor de Turende, pasamos a bailar con Turende. Sí. Turende, Kiko con team de baile, me está dentro. Mi ricordo che avevo un gruppo con me di studio, non avevo una scena di baile, di una commedia, ai, napi, dimmi, ma vai tre, ma cosa, turcoso una baglia, sì, sì. Turcoso. Ora mi arrivo in una scuola su esecuzione, del primo anno, non ti mai di baglia, nion, però nion show. Avevo buttato qui, non. Boca de boca, tu rende con los cebos, tu rende con guapo. Ese sale bien, dale un parque. Maria, sí, oh my goodness. No estaba entero ahí largo y no te más de presentar. No es no con los cebos dentro del burro, pues hombre. Sí, sí. Un drupal. Sí, sí. A drop on the map. Voy a comprender. Ese estaba eigenlijk un cosa que cansaba mi hobby. Voor de rest, met de visabo, we noten dat hij niet een probleem was. Kom je, een kosi,
Mito gente que está aguanta mi mes strict aan de regels. Ora nos sí. Ora nos bin back for the e pausa aquí. No está pa bien tigi di strict regels necesario Jean-Louis. Del vidente permitinos e pausa comercial aquí. A buenos ting hol besuk nos ting e recipiente di premio colabora 2019 pa baile señora Cesario Jean-Louis. No me ñunga minda. BND Show, we're going to be right back.